Hi everybody. Oi, pessoas. Hoje meu cachorro tá sendo meio doido e tá com bastante energia. Olha. Bateu a cabeça. Ele bateu a cabeça dele. We're just playing. Just tá brincando. Não, ele tá brincando. I have marks on my hand. Tem marcas no meu mouth. Tchau, tchau. Por que tá lambendo? Por que tá lambendo, hein? Bye, bye. Aw. Good boy. Good boy. Cansou, hein? Now you got tired.